show tem ele tem várias partes, né? Ele tá dividido em algumas partes. Então vai ter um momento mais rock, um momento mais balada, vão ter vários momentos no show, entendeu? Misturado, né, na verdade. Tipo, tem uma música minha que é Livre Pra Viver, que é uma coisa mais reggae, assim. Então deixa ser do jeito que eu sei que é bom pra mim. Não ligo se acha bom ou ruim. Sigo minhas regras, gosto ou não. Só importa se vier do coração. Cara, tem momentos, né? Tem momento pop, tem momento romântico, tem momento rock, mas tudo vai ser uma grande diversão, vai ser, como a Sofia falou, uma grande balada. Vai lá pra se divertir, de preferência vá sem salto, porque você não tá pulando muito. Mas ficou bom assim. Tá? Então, chegou, faz o refrão inteiro. Rodou. Se isso é ser rebelde, vem pra pose, então é o que sou. Fazer a pose, né? Eu quiser fugir. Pra viver o que eu sou, dono do que é meu, isso não vai mudar. Se isso é ser rebelde, então é o que sou. Ó, a coreografia tá evoluindo, hein? Tá todo mundo mais solto, já tá dançando bem. Tomara que a galera goste, a gente tá fazendo tudo isso pra vocês, ensaiando muito, gravando muito, com muito carinho, com toda a dedicação que a gente pode, e a gente espera que vocês gostem muito, galera. O CD tem momentos, tem um momento inicial, que é o momento mais rock, e o show também é assim. Depois entra no momento mais balada e tal, depois tem o pop, depois tem a parte dançante, que é a parte que joga a galera pra cima, assim, é mais de balada. A galera não vai precisar ir pra balada depois, a balada vai ser... Durante o show, vai ser a festa da galera. Não vai ter festa depois do show, não vai ter festa antes do show. A night da galera vai ser o show de rebeldes, com certeza.